Olá, pessoal do Aprendendo Aqui, tudo bem com vocês? Eu espero que sim, comigo está tudo ótimo. E hoje eu tô aqui, o Aprendendo Aqui está de volta trazendo mais uma dica de saúde para você, tá certo? E a nossa dica de hoje é para aquelas pessoas que sofrem em determinadas épocas do ano, que muda a estação, muda o clima e sempre sobra para alguns aquelas crises alérgicas, aquelas crises respiratórias, junto com a mudança do clima, não é mesmo? E fora os problemas já respiratórios que algumas pessoas têm, né? Então, a nossa dica de hoje ela é uma receita top, super saudável, que você pode fazer facilmente aí na sua casa, que leva apenas 4 ingredientes, que é um xarope de abacaxi super saudável, facilmente de fazer na sua casa, porque é feita com ingredientes facilmente de ser encontrado. Para essa receita você vai precisar de um abacaxi maduro, tá? Cortado. É importante que você tire aquele miolo do meio, né? Aquele miolozinho do meio do abacaxi, porque quando ele cozinha ele se torna levemente amargo e não é agradável. Você vai precisar também de mel de abelha e uma colher de gengibre ralado e uma xícara de água, tá certo? Você vai misturar o gengibre. Tá? Uma colher de gengibre. Uma xícara de água, né? E você vai levar essa mistura ao fogo baixo, tá certo? Nada de fogo baixo ou médio, tá certo? Não pode ser em fogo alto, tá certo? Mexendo de vez em quando, tá certo? Até o seu abacaxi começar a cristalizar. Então, vamos lá. Olha aqui, pessoal, já começando, já levando ao fogo baixo, tá? E vamos aguardar a fervura dele até ele se tornar em ponto de calda e o seu abacaxi começar a ficar caramelizado. Então, pessoal, olha só como já tá, ó, bem sequinho, tá certo? Bem cozinhou já. Então, agora você vai, a próxima etapa é passar essa mistura no liquidificador, tá certo? Então, vamos lá. Então, pessoal, você passou no liquidificador. Agora você vai coar, tá certo? O seu creme de abacaxi. Importante, pessoal, você fazer esse processo de coar. Vai evitar que passe o bagaço das frutas, tanto do gengibre quanto do abacaxi, tá? Porque se você faz uma receita para crianças, geralmente elas sentem o bagaço da fruta e já tende a rejeitar, né? Essa é uma receita muito rápida, muito fácil, simples, que você pode fazer aí na sua casa, que serve para tratar bronquites, crises asmáticas, tosses alérgicas e várias outras crises respiratórias que trazem com ela aquela tosse seca, alérgica, que é bastante irritativa, tá certo, pessoal? É uma receita muito boa de fazer. As crianças não rejeitam de tomar, porque ela tem um sabor adocicado, parece até uma sobremesa. E uma dica que eu dou, pessoal, é para as pessoas que têm alergia ao mel de abelha, você pode substituir por alguns outros tipos de mel, tá? Mas o importante da receita é que você use o abacaxi, o gengibre, você pode adicionar também um limão. Eu preferi não colocar aqui, mas você pode colocar também limão. Então, pessoal, feito todo o processo de coagem, agora chegou a hora de você adicionar o mel, tá certo? Adicione o mel, a sua solução. Mexe bem, tá?
Pessoal, isso aqui é um santo remédio para crise, para aquelas tosses, crises de tosse alérgica que são bastante irritativas, aquelas tosses cheias que causam obstruções das vias respiratórias e que às vezes deixa o peito bastante cheio. E essa receitazinha aqui, ela é ótima. Essa receita aqui, ela é muito boa, muito fácil de fazer. Ela ajuda a desobstruir as vias respiratórias, devido às propriedades expectorantes do abacaxi, juntamente com as propriedades anti-inflamatórias do gengibre, tá certo, pessoal? Então, essa foi a nossa dica de hoje, essa receita de saúde para você ficar curado de qualquer crise ou tosses alérgicas ou não, tá certo? Gripes, tosses, resfriado, tosses irritativas, bronquites, asma, tá certo? É uma receita muito boa, eu super indico. Receita de tia, de vó, já passa de tradição, já é uma receita tradicional, tá certo? Espero que vocês tenham gostado do nosso vídeo de hoje. Se você ainda não está inscrito no nosso canal, se inscreva no nosso canal, ative o sininho das notificações e deixe o seu like, tá bom, pessoal? E até o próximo vídeo. E não esquece de acompanhar a gente nas nossas redes sociais. O Aprendendo Aqui tá lá no Insta. É isso aí, no Instagram, no Facebook e no Twitter também. Então, pessoal, essa foi a nossa dica de hoje. Espero que vocês tenham gostado. Foi feito com muito amor e carinho. E até o próximo vídeo. Tchau!